perguntas, se fosse possível. Sim. Ok, muito obrigado. Poderíamos então dizer como surgiram os Savert? Os Savert foram um projeto que eu comecei com um colega chamado Mais e Jesus, na altura. Começámos por fazer várias experiências sonoras e chegámos a esse som, o Savert, gravando em computador com microfones mesmo, material que tínhamos à nossa disposição, e gravámos o nosso primeiro tema, Os Gritos Perdem-se na Floresta. Então, depois de mais alguns temas gravados, nós começamos a separar-nos. Eu encontro-se em Lisboa, encontro-me aqui, na Floresta, e ele teve de sair do grupo. Entretanto, encontrei aqui o Leonardo, que tem uma certa união no que toca à natureza e culto, e juntou-se a mim para gravar cordas. Muito bem. Conceitos musicais. Podem falar algo sobre o que é para vocês os vossos conceitos musicais? Floresta, basicamente. O gelo, Escuridão. o negro, o humus do sol, as minhocas, os parasitas a devorar os cadáveres. Toda a podridão que jaz por trás da vida. É um ciclo. Os animais morrem, são devorados e voltam a renascer. Da terra. De tudo. Tem algum ideal musical? Não. Ok. Como se sustenta nesse sítio? A floresta sustenta-nos. E nós sustentamos a floresta. Para Para que o ciclo continue. Consideram-se uma banda de true black metal? True? Black metal. O que é o black metal? Sim. O que é o true black metal? Isto é uma coisa Leonardo. Sim, nós somos apenas uma banda que procuramos comunhão com a natureza. Com a floresta. Com tudo. E fazemos som a partir daí. É a vida. E morte. Para finalizar, eu pretendo transmitir com o Savert.